Viceministro Saúde e Ministro Saúde foi declaração diferente com o problema para que o setor saúde enfrenta. Presidente da República José Ramos Horta considera a situação de saúde timor-leistiniana, horas nem grave teves, também falta em Moruk, falta ambulância no pior lutan, comunidade Makassai Rasikosan, em se combustível roditula paciente para facilidade de saúde. Mas bem, há também preocupação se festado no público nem preocupação nem vice-ministro saúde, no ministro saúde, foi declaração lá Hanesan. Acompanho o relatório que trata a Moruk e a Hela. Amor resolvido, amor também nem que nem depois se seria essa sanção zero. Depois já tem a carta no governo há um e a bot bar bot be irregular del bar que me bem a me hasor. E a momento quando a me has hansa assume cargo e a me bem irregular del bar que me bem precisa tu hadia. Para que te ves, né? Depois foi tempo a me serviço e esse processo lá da cona, não te posso acompanhar, bot bem que sai lo loso na ia factus na bema ka durante ne ai muruk sunu sunu helet te posra kompanya media sosial antau ine ne te posra fon fatu servis am hal pra mbele aturu kata progresi ne sai de boi hanesan em saudi hanesan dirigente ministro saudi halore sosen sero ministra menara no mo servis ministro personal de sa menara am mentor am consciente ala o situasyon toto ane significa ta ita la koi di angkata ka ouna la iya se suba produtu ida. La iya se suba suba cuidado da saúde. Mayira kwan ita ne pou necesita. Pou no makita serna. Kari kita serna balu necesita cuidado da saúde sira. Nesan na stor ne behala parte ya stor publiko governo nenian te ten ke pronto a te vele responde la laje declaração política ne pertenente. Enquanto situação real neve acontece, paciente Armindo Fátima Siqueira, russi município Aileu, sofre moras fuan neve mais simo e moro e hospital nacional, mais be também moro fuan la ia, no ne pessoal saúde passa de receita, no haruca basosa de tai moro e a clínica privada. No ne mos e a município Armeira, paciente Sira tem que atesta mina bacareta ambulância, pode beletula paciente ba centro saúde, também la ia combustível. Equipa cobertura, Gemen.